passiert. Totem, quem quer vir fazer lobo do Mia Lubi? Assomem, leva a espada porque mal saiu de casa. Chovem pedras, clima de cortar à faca. A química é uma farsa, faço fogo vaporoso. Estou após as nuvens, todo poderoso. Sou tão raivoso, os meus olhos mandam raios. Vamos jogar ao sério, a ver se não te dá o badangaio. Gênio do mal, incendei tudo quando falo. Palavreado áspero, língua de gato. O machado de guerra serve-me de raquete. Eu fico bem aqui a odiar na internet. Falam comigo como se eu fosse um extraterrestre. Como-lhes a cabeça, senhor doutor T-Rex. Nem penso duas vezes, vampiro não reflete. E a superfície lunar serve-me de carpete.